Olá pessoal, eu sou a doutora Leila Ferreira, especialista em laser terapia na área da saúde, e hoje eu vim conversar com você que tem bruxismo, apertamento, dor na região orofacial, dores articulares. Você sabia que o laser pode ajudar muito nesse quadro? Como que funciona? O tratamento de laser terapia serve para diminuir rapidamente o índice de dor, então o paciente já sai do consultório com quase nenhuma dor e vai ter outros benefícios como diminuição do uso de medicamentos e melhora na qualidade do sono. Quer saber mais sobre esse tratamento? Então deixe seu comentário, deixe sua pergunta que nós entraremos em contato com você. E até a próxima!